mar na noite de breu ergueu-se a boada. A roda da nau voou três vezes. Voou três vezes a chiar e disse: quem é que ousou entrar nas minhas cavernas que não desvendo meus tetos negros do fim do mundo? E o homem do leme disse tremendo: é o rei Dom João II, de quem são as velas onde me roço, de quem as quilhas que vejo e osso. Disse o mostrengo e rodou três vezes rodou, imundo e grosso. Quem vem poder o que só eu posso, que moro onde nunca ninguém me visse, escorro os medos do mar sem fundo. E o homem do leme tremeu e disse: é o rei Dom João II. Três vezes do leme as mãos ergueu, três vezes ao leme repreendeu e disse no fim de tremer três vezes: aqui ao leme sou mais do que eu, sou um povo que quer o mar que é teu, e mais que o mostrengo que minha alma teme e roda nas trevas do fim do mundo, manda à vontade que me ata ao leme del rei Dom João II.